em Jesus, porque encontramos nesta vida paz e amor, e uma esperança de uma vida de além túmulo, na semelhança do divino Criador. Esta esperança para muitos é incerta, mas para nós é confiança e verdade, pois Jesus Cristo dá o brado de alerta, pra ter em mente a visão da eternidade. Muitos estão envolvidos em brumas de desespero, não creio no futuro, que é eterno e verdadeiro. Mas você que é cristão, por Deus foi iluminado, já tem seu lugar seguro, que Jesus tem só Deus pode salvar a nossa alma, só Deus pode nos dar o seu perdão, só Deus pode nos dar a sua paz, só Deus purifica o nosso coração. Mas se tua mente estás obcecada, pensando em coisas vãs neste momento, recorre a Deus com firmeza e consciente, que Deus também transforma o pensamento. E derrotas, não penses na incapacidade, não penses na doença ou nos problemas, nem penses em praticar a iniquidade, mas olha para o céu e pela fé contempla
contempla Jesus, teu Salvador, que pelo seu Espírito de luz demonstrará a verdade e o amor. Ao falar-me da mensagem do Senhor, a palavra do Senhor nos diz assim: aquele que tem sede, vinde a mim. Quem crer em mim se salvará, porque tem tomado da água que lhe é dado. Vivas fluirão do coração do homem e também do da mulher. Se tiver crido e em Deus se convertido, também compreendido a palavra do Senhor. Se tiver crido e em Deus se convertido, também compreendido a palavra do Senhor. Ao olhar de Bíblia amada eu compreendo que és fiel e companheira de minha vida, que és paz e salvação para minha alma e alimento divino do Senhor. Rios de águas vivas fluirão no coração do homem convertido, também compreendido a palavra do Senhor. Se tiver crido e em Deus se convertido, também compreendido a palavra do Senhor. A palavra do Senhor. Cantando alegremente, estou cantando de coração. Em minha alma habita paz, pois só Jesus me satisfaz. O meu Jesus tudo é canção, pois ele é a paz, o amor e o perdão. O seu Espírito me alegra o coração, por isso eu canto em glorificação. Com Jesus Cristo nunca nada temerei, todos os problemas
problemas que vier eu vencerei. Oh, aleluia, Jesus, meu grande rei, com alegria sempre a ele eu cantarei. Jesus, tu é canção, pois ele é a paz, o amor e o perdão. O seu espírito me alegra o coração, por isso eu canto em glorificação. Com Jesus Cristo nunca nada temerei, todos os problemas que vier eu vencerei. Aleluia, Jesus, meu grande rei, com alegria sempre a ele eu cantarei. Sodoma eram grandes cidades que num tempo floresceram, mas um dia seus pecados se destruíram. Tudo está Sodoma e Gomorra do passado, seus palácios, suas riquezas hoje em dia não se vê. Eis que Deus suas maldades castigou. Hoje em dia não se vê, eis que Deus suas maldades castigou. Eis que Deus suas maldades castigou. Cristo e sinta o gozo celestial, para que um dia
hoje em dia não se vê. Eis que Deus suas maldades castigou. Eis que Deus suas maldades Cristo está te oferecendo mansidão, mansidão. A mansidão não é virtude que você pode obter através da inteligência ou do teu próprio querer. A mansidão não é herança que vem dos familiares teus. A mansidão vem do além. E dou descanso, gozo, paz e salvação. Irmão querido, comece a orar. Essa humildade que tu possa ter o dom. Para poder entrar no céu é necessário da tristeza te envolver e a lágrima rolar pelo teu rosto. Quando te faltar as forças pra vencer os problemas que te causaram desgosto, sofrimentos, inquietações e angústia, sofreu até demais. Diz que alguém está olhando pra você, tuas lágrimas ele quer enxugar. É Jesus, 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 amoroso. Compreende,
sofrer. Mas lá no céu é alegria e prazer. Essa promessa é pra todos que vencer. Mas para isso precisamos de poder. Irmãos queridos, vamos agora cantar com alegria a Jesus, vamos louvar, pois brevemente ele virá pra nos levar para morarmos num país celestial. Todos os sinais da vinda do Senhor já vi. Só o que falta é a trombeta estrugir. Neste momento os mortos hão de ressurgir. E lá no céu todos vão se reunir. Esta mensagem de poder, Jesus é o meu comandante, para me dar graças e prazer. Por onde quer que eu ande, Jesus é o meu protetor. A ele eu sigo cantando, ele vai salvando o pobre pecador. A jornada é longa, tenho que muito andar, mas Cristo está comigo para me ajudar. Lá na mansão celeste quero um dia chegar. Antônio Flores, servo do Senhor Jesus Cristo, fui convidado para ir pregar a palavra de Deus na ilha de Cubatão, estado do Paraná. Tivemos que viajar uns 40 quilômetros de barco para podermos chegar ao referido local. Foram juntamente comigo meu irmão Ulício Flores, pastor Nelson Val, como também mais dois moços, os quais dirigiam o barco. Depois de termos cumprido com a nossa missão, ao regressarmos para a cidade de Paranaguá,
fomos provados como o ouro é provado no fogo. Pois em alto mar, a morte procurou ceifar a nossa vida. O mar revoltou-se, com ondas terríveis. O vento soprava, e o próprio motor do barco começou a falhar. Quase 2 horas de desesperos e de lutas. Já estava anoitecendo, quando de repente o motor do barco apagou-se. Um dos moços bradou dizendo: é o fim, estamos perdidos. Confesso que naquele momento olhei para todos os lados à procura de algum outro barco que nos pudesse socorrer. Porém não vi nada. Apenas águas de um mar revoltado e ondas que constantemente vinham ao nosso encontro. Mais 2 minutos, já estaríamos no fundo do mar para sempre. No meio daquele dilema angustiante, levantei minha cabeça e orei ao Senhor que criou os céus e a terra, dizendo: grande Deus do universo, tende piedade de nós. Não deixe-nos morrer nestas águas, pois somos teus servos. Segura este barco com tuas mãos poderosas e faça com que este motor volte a funcionar. Faça com que este mar se acalme. E pela grande misericórdia de Deus, o milagre foi operado. Pois naquele instante, o motor funcionou. E o mar também fez bonança. Aproximadamente 40 minutos de viagem, conseguimos chegar próximo às praias de Guaratuba. E quando saí do barco, com o corpo encharcado de água salgada, tremendo de frio e talvez pelo trauma que havia sofrido, olhei para os céus e, contemplando as estrelas, disse: graças a Deus, que ainda poderei ver meus familiares. Poderei ver muitos irmãos em todo o Brasil e até mesmo no exterior por onde tenho passado. Poderei ainda levar a mensagem de salvação a muitas pessoas e poderei cantar para Deus. E disse: vou escrever o meu testemunho em versos. E aí está o meu testemunho. Pois graças a Deus ainda posso cantar. Passei pelo vale da sombra da morte, quase naufraguei nas águas do mar. Depois de pregar numa ilha distante, num barco voltava com mais 4 irmãs. O motor do barco apagou-se nas ondas, deixando-nos logo em grande aflição. E o mar furioso, com ondas crescentes, querendo ceifar nossa vida para sempre. Orei ao Senhor em grande agonia: ó Deus de bondade, venha nos salvar. Pois somos teus servos em tua missão, não deixe-nos morrer nas águas do mar. Este barco não deixa virar, pois em tuas mãos está nossa confiança. E por um milagre o motor funcionou, o mar revoltou.